Push a phantom that's right off the lot I know I'm serving the Father of time And that's whether I got on a paddock or not the goose for the code, and they told me to count on my blessings. I counted a lot, stashing my treasure in heaven where well, it'll get better. And don't gotta weather the ride. Yeah, KD the second, that's rapper, that's reverend. They started with Jesus, but I never left it. Think they protected. We tear down your hedges. I gave you the book, but you boys never read it. Don't need your credit. You cannot check on my dresses. Still swinging, I'm Eddie from Tech. Come to the message, I keep it consecutive. Look, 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 Damien Lillard for three. If they pass it to me, I turn you to a meme. I ain't worried about demons. You think the vaccine is the mark of the beast. Need to turn the your and get back to the reading and back to some reason remember you okay. giving the flag your allegiance we lack an agreement long as we kids are the king we still gonna be laughing with jesus no cap in the scheming i'm happily beaming you have to believe it i'm captain and we got the vision people don't care you keep christ in your christmas if they cannot see that there's christ in the christian you do the division Now give me some difference the spirit of trolling is great so i give them paul no logan's a jade they run in the storm but my hands will be brave. Rose, I got, king jesus. Rose, I got I don't need a rose, but I might push a phantom that's right off the lot. I know I'm serving the father of time, and that's whether I got on a paddock or not. Need a supply for the dripping, the line for the whip, but I've counted a little, a lot. Placing my treasure in heaven where it'll get better and got matter Weather to ride. Yeah, Pledge my allegiance. I'm reading Ephesians. I grew with the heathens. I ran with hyenas. They told me to beat it. That led me to Jesus. He led me to freedom. the trouble defeated. We keep it in season. Look, you gotta see it. The home of the free is. got ten thousand reasons. No people for pleasing. No fault of the trees. And We really believe this boy. Uh, five on a dot. Yeah, yeah. I'm going off and I don't plan to stop. KB and Dilly. Yeah, yeah. High all is free with a handful of locks. I bring his will to the table. I'm never entangled. I'm giving you red table talk. Yeah, baby and Dilly, we setting it up Yeah. Mm. want When I look at my son, it's bringing me joy. The way that you're looking at me made me feel like I want the award. Feel your breath when they press and record. In the booth, we just don't want to court. With these verses, I'm going to war. I'm stain for you call me your boy. I just want to be used by my father. Cause the ponies are showing my arbor. I just feel like the time is upon us. We the children in need of his guidance. I don't need no AP to live in this timing. Like it's shady, we still not afraid. Tell my lady I'm here to the grave. Put me in like I play for the braves. You had a good run, but he closing the game. Mm, uh, yeah. Behold him. Build this with your own hands. Share your glory with no. The top, see it all bitter. When I stand on the rock, right, see it all clearer. Yeah, my pops told me about a paw bearer who can open caskets. He a soul stellar. When you look at my jeans, you can't compare em. Cause the spirit of God gave me raw denim. Have voids in me, only God filled him. Never thought he'd ever put a cross on I wanna be used by you. Fala galera, estamos mais um episódio do Sport Crash. Hoje eu e o Estevam, né, Estevam? É, duplo Fala, galera. Hoje a gente está com um privilégio e prazer receber o Fernando, mais conhecido como Pastor Street, né? Sim. Acho que para quem já jogou um, um FIFA Street, vai é, saber tá... mais ou menos o que a gente estava falando, né, Estevam? <laughs> Bom, pessoal, prazer estar com vocês aqui, uma alegria. Deus abençoe muito vocês e esse momento também. Amém. Uhum. É, vamos lá, Pastor. É, para quem não conhece, explica um pouco aí o que, que é o. Freestyle, né? É, a modalidade do street é uma vertente do, do futebol freestyle, né? Freestyle é aquela embaixadinha, usando uhum. todas as partes do corpo, né? O street eu conheci a partir de 2007, 2008, onde o pessoal é, fora na Europa começou a fazer dribles diferentes, né? Então, quando eu olhei ali, o pessoal pegava. Essas jogadas de rua e tentava colocar no futsal. Então o street soccer é isso, é o futebol de rua implantado uh, na modalidade do futsal. E eu comecei a ver, né? E eu falei, ah, eu não vou só ver, mas eu quero ver como eu posso é, criar o meu próprio estilo. Então, em 2008 eu comecei a fazer umas jogadas diferentes que o pessoal não entendia nada, né? Uhum. E aí pegou, pegou, né? Então uhum. ficou assim um. Algo bem letal, como eu falo pra galera, porque você coloca umas jogadas diferentes no futsal, o pessoal não entende nada, né? Daquela caneta diferenciada. é tá acostumado com o comum, né? Isso. É. Então o Street é justamente isso: dribles diferentes implantados. Nos jogos. Então, e, antes, e antes de você descobrir o Street, você já jogava futsal? Já jogava, já é. jogava futsal. Né? Em 2003, 2002, 2003, eu, eu fiz alguns testes para jogar no interior de São Paulo. né, é, Na verdade, eu fiz para jogar na Roma da Itália. Eu, eu falo para o pessoal assim: que eu fui do nada para alguns testes de profissionais. e 2001, eu fiz um teste para Roma da Itália. Fiz uma fase regional em Jundiaí. Passei e aí deu, me deu direito a fazer uma fase nacional. Passei também, mas demoraram para chamar. Enquanto eu não ia, eu fiquei no interior. Joguei em algumas cidades do interior e brinquei bastante. Né? Então eu tá. peguei experiência em sertãozinho, em Barretos, quando eu estava indo para a Orlândia. Deus virou toda a página e acabei não, não jogando mais profissionalmente, mas Entendi. brinquei bastante, viu? É. <laughs> então ali começou, brincava, jogava, chegou a rodar bastante cidades ali, então, Sim. Senhor. Sim, sim. sim. Cheguei a conhecer. As cidades ao redor, Ribeirão Preto já tinha um, um time bom. Então, estavam só falando um pouquinho da, da questão do, de Sertãozinho, né? A gente, quando ouve, tá na capital, fala: meu, Sertãozinho é aquela cidade da roça, né? Não, Mas na é verdade, grande, é. é muito estruturado. Perto tudo, de birão, né? Isso, isso. Muito bem estruturado tudo. Já tinha uma base muito boa, né? Uma das potências do futsal. E foi muito legal para eu pegar essa experiência, né? Então, Chegou a eu... vir mais para perto da capital para jogar o campeonato ou não? Não, não, não. Sou mais eu, interior. Eu, eles, mais então interior. A, a ideia do procurador, né, era me, me colocar no interior na época para me preparar para ir para fora. Hum. Mas aí Deus mudou os planos. E quando, quando você viu que mudou os planos ali? Que ano mais ou menos tinha sido? 2003. 2003. Ah, então faz mais ou menos dois, dois anos jogando isso, até mudar o. Muito rápido, né? Uhum. Então eu, eu vinha para São Paulo e conforme eu vinha para São Paulo, eu tinha contato com a igreja, com alguns amigos em reunião de oração, né? E aí eu, eu antes achava que eu, a minha vocação era jogar. Então por isso que eu estava no interior e tal. Mas conforme eu fui dando os estudos nas reuniões de geração, o coração ferveu, né, cara? E aí, Sim. Deus mudou a rota aí. E quando que entrou esse, esse estilo aí, Vistral? Ah, então, já, já, assim, olhando, né, uh, conforme eu tava jogando no interior, eu via, assim, o Falcão, a galera aqui de São Paulo. Um, o futsal não tinha muita visibilidade. Hoje você assiste em vários né? canais, né? Na época não. Então, tinha mais jogos da seleção. Então, tinha umas pessoas que eu já olhava assim, gostava muito do Falcão, do Cime, né? uma galera. Sim. Uh, eu acho que o Wilde também já era dessa época sim, aí, sim, né? Sim, não Então, uh, uma, o time de 2004 da seleção brasileira era muito top. E aí eu via, falei, meu, vou pegar, vou ver o que, que eu posso aprender ali. E eu via a habilidade deles, né? Então, falei, meu, vou pegar. E aí tinha aquela geração da internet a internet também não era lá das boas Sim. mas eu ia na lan house e ia ver meu vou colocar dribles diferenciados uhum. e aí uh, acabei descobrindo o street soccer né falei meu o que esse cara faz aqui e aí eu já já coloquei no, nos combos aí para uhum. <laughs> implantar nos jogos né e então como é bem que legal. que é quer ali fazer um treino como que você tentava você via na internet é... Assim, eu tinha muita facilidade para pegar, então eu via na internet. Eu falei: Meu, saía da Lan house já com a, com a bola na rua, <laughs> pegava umas cobaias ali, né? Eu falei: Ah, vou, vem cá tomar um os e fazia com muita facilidade. Mas eu falo para turma que tá aprendendo que não é copiar, é você tentar inovar e criar o seu próprio estilo, né? Então uh, eu vi assim: 2008 mais ou menos. 2007, 2008 eu via, mas eu já tinha um repertório além do que eu já via, né? Hum. Então, a, aí eu falei, meu, vou colocar isso aqui. Então, a mente já tava trabalhando para colocar dribles diferentes em ação, né? Então, Sim. foi aí que vendo, inovando e implantando no jogo. Falei, meu, vamos ver. Aí saía, ficou natural, né? Já tava hum. encarnado aí, a no elogiar, corpo já. Né? É. Aí quando que decidiu gravar os vídeos aí que... Que a gente viu lá no seu Instagram, tem então, bastante. Livro, é, né? é. Assim, eu, na verdade, queria ter até gravado antes, o, o Gustavo Estevão, porque em 2009, quando eu estava terminando o seminário lá da, da igreja, eu, eu descobri um, um, um concurso que a Umbro fez coligada com o Falcão, né? De dribles que ninguém sabia fazer. eu o drible que o Falcão mais gostasse. Ia dar direito a conhecê-lo e ensinar a jogada, né? Então já estava com essa mente de, de inovar, então já lancei um chapéuzinho assim, diferente que o Falcão falou, meu, esse aqui. Okay. Então, de todos eu, eu fui escolhido, né? Então o Falcão escolheu como o, o melhor vídeo. E aí parei, não gravei mais, porque não tinha câmera, a câmera era do, do amigo, do vizinho, uhum. e não, não tinha essa facilidade hoje, né? Mas. Uh, para finalizar 2015 2016 que eu falei meu vou fazer vou criar um canal uhum. criar um canal bola no pé lá Bíblia na mão e aí depois foi veio a página no Instagram e aí aos pouquinhos foi foi crescendo né? eu vi que você chegou até a gravar um vídeo com alguns mais famosos né Sim. acho que é o Arthur e o, e o Dida também Como que, que você chegou até eles ou eles chegaram até você cara assim eu já conheci o Dida né mas uhum. a gente se distanciou ali com os projetos dele e tal, e eu também até com, com a mentalidade de servir a Deus na igreja. Então, acho que até um tabu, meninos, porque eu ficava na igreja. Eu falei, minha às vezes não é legal um pastor ficar fazendo uns videozinhos, né? Pra... Mas eu falei, não, meu, vou, vou tentar. E aí eu brincava, os rachões, eu, eu uh, vi umas duas vezes onde eles estavam, e aí eu falei, eu vou lá. Mas nunca tive a pretensão de chegar assim, ô, oh, Dida, Estevam, vamos, vamos jogar, né? Uhum. Falei, não, eu entrei na quadra, um, foi mil, acho que 2017, é, já conhecia eles, falei, vamos jogar, vou brincar de boa, né? Uhum. Mas teve um vídeo que foi tão legal, tava, não estava nem o Dida, mas eu e Enan. Eu o Renan da Futs, né? Uhum. Então, nesse vídeo, acho que o Renan fez uns 15 gols, eu fiz uns 13, e antes de entrar, assim, o pessoal, que esse cara de calça jeans, né? Bem Porque eu tava de calça jeans. Mas aí a gente bagunçou. Foi um vídeo assim viral, meu. Os, os caras viram. Como é que esse cara de calça jeans consegue dar tanta caneta, fazer os gols aí, né? Já tinha cara de velhinho também. <laughs> Ali que foi, acho que, que se destacou, aí Sim. abriu mais as portas Isso. também. E aí os meninos me chamam direto. O Dida, o, o Arthur tá junto com eles, né? Às vezes o compromisso da igreja e outros projetos que já não deixam a gente estar tanto, Sim. né, também. É, eu vi que você gosta bastante da caneta, né? Tem ah. alguma, algum segredo aí pra, pra galera? Tem, tem, tem. tem. É, o, o street soccer, pessoal, ele, ele já... É, eu falo a turma, já, já, você já faz os dribles já pensando na armadilha de bote. Então, quando o cara der o bote, assim... O, Aí você já faz uma leitura, você já está do, dois movimentos à frente, né? Então, quando o cara dá o bote, você, você já se prepara. Já era, já era. Então, eu é. posso considerar que para você esse é o mais fácil. Sim, é um dos mais fáceis. <laughs> dizer, é um dos mais fáceis. Isso para dizer o difícil. O um difícil que você vai falar: não, esse aqui eu tenho que. Das canetas ou dos outros? Não, de dívidas. No já geral, era, assim, o, o, a modalidade de street soccer hum. tem muito elástico diferente, tem uns chapéus. Hum. Você tem que ter, ser imprevisível, né? Sim. É, eu acho que dependendo é mais o chapéu uhum. ou as canetas que são em ponto cego, né? Então tem, tem caneta que você tá de costa aqui, mas sabe que o cara vai dar o bote na hora que cê, o cara dá o bote, você já faz. Então tem já, umas... che já chegou a tomar algum desconcertante <laughs> também. Já, já. Assim, mas quando era mais novo, quando nem tinha. o o street soccer ainda né é. eu falo para turma para a gente começar a jogar bem a gente tem que ser humilhado é. né? <laughs> <laughs> para depois querer ele é. e como que você foi fazendo para querer o nosso mas vai pegando né os dribles como é que você foi para fazer para inovando assim então é, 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 é nunca ficar só só na mesma né uhum. meu é, assim às vezes eu vi uma coisa eu falei meu isso aqui é top tem, todo mundo faz então cê, o que, que eu posso fazer de diferente né? se ele faz isso eu já vou emendar aqui fazer uma variação uhum. então eu pensava em muitas variações é isso que deixava as minhas jogadas diferentes, né? É, porque querendo que... não, às vezes pega, né? Fica imprevisível, é. faz sempre a mesma jogada, você acaba isso. pegando. Isso, tem muita gente que para na mesma. Faz uhum. ali e tal. Ou, ó, tem, tem uns 30 caras que tem a mesma. Eu falei, não, eu vou sair desse. Hum, de é, é. Desse protocolo aí. Você, você até, até ensinou como que dá a caneta. Como que dá e agora a caneta? Marca. <risos> <risos> aí, aí deixo para você até eu vi o vídeo que ele escreveu embaixo lá. É, acho que alguém gritou no vídeo, né? Para na frente que ele não divra. É. Acho que isso é o segredo pra não tomar o um é. é, Se parar na frente, é só passar, né? <laughs> aí depois desse vídeo que viralizou aí, chegou a gravar mais vídeos que viralizaram também, ou não? Ah, gravei com alguns, com algumas pessoas. Eu, Eu acho que é a, a Raquel, né? Gravei com ela, gente boa. Gravei com um, o Foot Black, gravei com menino Nike. Turminha, sim, né? Não uhum. vou lembrar de todos, mas uhum. uh, o Lucas agora eu fiz um, uns vídeos no Instagram com ele também, sim. com alguns projetos amigos, né? Então, turminha top então, gente, aí, gente boa. Eu vi também que a igreja participou de um campeonato lá de futsal. Sim, sim. A, a igreja pressiliana tem, tem no Mackenzie uns campeonatinhos, né? Eu não. A, às vezes bate com as férias aí, não, não tava. Indo muito, né? Mas aí eu falei, vou jogar, vou jogar. Eu, na brincadeira, acabei sendo artilheiro lá. É, o Vilar, 14 gols, né? É, 14 gols. O Cara, tá... o vice-campeão, né? isso. E como isso. que é para uma, uma igreja jogar um campeonato? Ah, é mas... legal, é legal. Assim, não só da, da, da que eu participei agora, Gustavo, mas é, a gente já, até já pegou uns campeonatos mais pegados, né? Então é, a sensação é bacana. Então já, já fiz parte de algumas igrejas que. Já, o nível era todos de profissionais, então a gente chegava voando, né? Então, Mas já participaram do campeonato de é igreja contra igreja ou não? Igreja contra igreja. Ah, então não é com, hum, com times de não, não, não é igreja contra igreja. Sim. Mas assim, dependendo do campeonato, o pessoal coloca só federado, então jogou só os caras mais experientes, né? Esse, esse último não foi mais tranquilo. Tinha um, um jogador de São Paulo de futsal do outro lado lá, né? Uhum. Que era a antiga igreja que eu fiz parte. Então eu tô pastoreando outra, e aí o pessoal já queria ir com tudo contra contra o meu time, né? Uhum. Então tivemos dois jogos contra eles. O primeiro a gente ganhou. Aliás, o primeiro a gente perdeu na fase normal, e aí na segunda eu falei: Meu, vou aqui já <laughs> vou dar 110%, tirar gás de onde não tem. Mas uhum. foi legal, a gente ganhou. Fez gol ele... contra eles? Opa! Então tem lei do ex. Não, lei do ex. <laughs> <lei> do ex. <laughs> Fiz dois, fiz dois ah, já, estevão, do falei, ah, não. É, tanto que na final, a gente não teve gás, eu não tive é. gás, porque eu t... não, a gente pegou eles na semi, eu... Fui. Lei do tinha é. é isso. <laughs> tá <vendo? Os risos> Também de... Como você ganha a gente na semi <laughs> e aí na, na, na final você não joga, né? Mas é. isso aí foi bacana. E foi qual que é o intuito do campeonato? É o quê? cada fundo para igreja? Não, uma forma não. De é mais a comunhão mesmo, né? Então a, a, a presteriana lá, lá em São Paulo, bem como do, a do Brasil mesmo, né? Ela é organizada por. por presbitério, o sino dos concílios, né? E tem o presbitério. O presbitério é a junção de, de sete, oito igrejas que compõem o meu lá, né? E a ideia é, nas férias a gente está unido. Então tem uma Olimpíada é, Espiritual, a gente estuda, é, é, estudou certo livro, né, para participar. E depois tem a Olimpíada Esportiva, Esportiva, vôlei, futsal, não vou lembrar se tem outras, né? Mas a, a nossa foi mais essas, essas duas modalidades. E aí bacana, porque é, une o pessoal, né? Sim, e foi bacana. Acho né? que é mais uma forma de comunhão, né? Isso, Até para querer ou não querer competir, tem uns caras que é meio competitivo, é. não quer perder, é. às vezes não, fazer tem, uma confusão, sim, né? O, cara então... da, o time da final lá pegou uns federados. Jogou com a gente, a gente jogou desfalcado contra eles, o bichinho até chorou de emoção na final, chegou da gente, nossa, né? <laughs> é. Então não, nunca chegou a ter uma, uma confusão, não. É. Não, não, mas. assim, Você vê que ele colocava mais a perna porque é. queria ganhar, queria. Né? Sim. É, e que né? É, tem que acabar se controlando, né? E na parte da. Mudando um pouquinho de assunto aí. É, até você falou que Deus mudou seu rumo ali, né? Acho que em 2019, 2009, né? Que você falou? É. é como a, que na, foi? na verdade, foi assim, no, no, nos, nos times que eu jogava, 2003 mais ou menos. Eu, eu, eu vinha para São Paulo para ver a família, tava namorando a, a Thaís, que hoje é minha esposa, né? E eu, quando eu vinha, eu participava de reunião de oração. Então, eu já era, já era cristão. Então comecei a, a ir para a igreja em 2001. Na verdade, eu, come, eu fui alcançado pelo futebol no ano 2000 através de jogos foi, olímpicos foi também. De futebol que você conheceu. Isso. Então é, tinha um campeonato da igreja presteriana é, 98, 99, 2000. Então eu joguei nesses três anos esse campeonato, só que somente em 2000 que Deus me transformou e eu comecei na igreja que, que eu... Uh, que eu me senti chamado para o ministério em 2001. Então, já estava começando a ir, e mesmo no interior, jogando bola, eu, eu vinha para ver a família, né? Mas já estava indo na igreja e Deus já tinha mudado a minha caminhada. Deus me, me converteu aí, né? E aí nisso eu vinha para cá, para ver minha família, né? Para ver minha namorada, família. E aí eu comecei a trazer estudos. Eu sempre fui tímido, né? Mas na hora que eu, que eu comecei a pregar, assim, alguma coisa diferente no meu coração já estava uh, acontecendo, né? Então, eu comecei a trazer os estudos e, e comecei a ver que, a, que o meu chamado não era jogando, mas era sendo um pregador da palavra, né? E como que foi esse chamado? É, você citou aí né, que ia e voltava, mas qual que foi o momento que você percebeu que falou, não, realmente agora... Eu vejo que meu caminho é sim, é esse de... Então, eu fui eu, eu tava vendo assim que conforme eu tava jogando, eu falo pra turma, quando é vocação, quando você é um cara vocacionado para ser jogador, você vai, vai vai até o limite, vai ver, vai vendo que é aquilo, é o meu sonho. Eu vou caminhar e o cara vai ter que lidar com muitos desafios, né? E eu conforme eu tava Uh, jogando no interior, vindo uma vez a cada dois meses, um final de semana só, eu já não estava não tava tendo o mesmo o mesmo gosto, a mesma satisfação. Uma coisa é a gente jogar uh, perto dos amigos, ali você vai ter uh, aquela satisfação. Mas conforme eu estava vindo, uh, vendo lá e jogando, eu já estava já meio que desanimando. Falei, acho que meu lugar não é aqui, e aí... Conforme eu estava diminuindo de um lado, o, o sentimento ministerial já foi crescendo. Então, conforme eu estava dando os estudos, é, eu comecei a falar com o pastor e ele foi me acompanhando, né? E ele falou: Se você sente esse chamado, dê sequência. Eu creio que Deus vai te abençoar de alguma forma, até com futebol, né? E aí ingressei no seminário. A Igreja Preciana tem, tem um curso de teologia de cinco anos, né? Então. Ah, Conforme o coração foi queimando pelo ministério, né? Eu comecei, a ingressei, entrei em 2005 na, no seminário é, teológico José Manuel da Conceição e aí fiz a faculdade, é, passei, né? Eu, então concluí, então me formei em 2009 e 2010 eu comecei a ser pastor da igreja preestriana. Ali que começou o seu, seu ministério, isso, então. Isso, isso. E como que é pastorear uma igreja? a ah. gente sabe que não é fácil né tem, tem as lutas tem as Sim. adversidades como que como que é pastorear né uma igreja então é um desafio né Gustavo Estevão a gente vê assim que ah, é uma bênção pregar a palavra mas é muito além disso você vê é, tem que acompanhar os irmãos visitação acompanhar hum. uh, em oração né dar apoio na, na, nos momentos alegres difíceis mas é um privilégio, é um privilégio servir, né? Então, eu tô aí desde 2010, então 14, se for juntar aí o tempo de formação, quase 15, né? Então, é, eu vejo... Uma benção. Às vezes as pessoas acham que é só estar ali em cima pregando, né? Ah, Mas eu vejo um pouco em casa com meu pai, com a minha mãe, as lutas, né? Que, sim, que passa é. por trás até chegar ali no momento, né? Às vezes é. até sem força, né? Eu esteve com o pai dele também, o nervosismo, porque é. às vezes a turma olha e fala... Ah, é só pregar, mas é. não é uma preparação, né? Tem a semana, tem a busca da palavra, né? Sim, vou, como... vou, vou brincar aqui, pessoal. O pessoal fala assim, né? Ah, além de ser pastor, você faz o quê? Você trabalha com o quê? Porque às vezes o pessoal não vê como. Não é trabalho, mas eu vou falar vocação, é. né? E muitas, às vezes, as pessoas não sabem, né? Não, não saibam a mão direita que faz a esquerda. Então, tem coisas que. Deus nos vê Deus nos enxerga os, às vezes os irmãos não né mas é isso então tem tem desafios do ministério que muitos da igreja não não vêem, mas entendem também né então sabem que o pastor tem que visitar tem que a, a, pelo menos a igreja onde eu estou hoje é muito madura nesse sentido né é, sabe nem, nem sempre eu estou a, ali na igreja mas sabe que eu estou fazendo o trabalho, de visitação, de oração, de, de acompanhar os enfermos em hospital, de, de dar um apoio aos enlutados, então tem, tem todo, abarca tudo isso, né? Teve alguma experiência marcante aí, né, na igreja, que você pode contar pra gente? Algum sobrenatural que você chegou a ver? Cara, assim, acho que foi a conversão dos meus pais, né, então a minha família... Eu veio do catolicismo, então eu nasci em São Paulo, mas a, a minha família é do Rio Grande do Norte, então o catolicismo impero, impera bastante lá, a tradição da, da minha família foi essa, né? E meu pai, quando eu comecei a ir na igreja, eu, ele não gostava, não gostava, ele queria que eu também até fosse jogador, e ter filho pastor talvez não era uh, o que ele queria de fato no início, né? Uhum mas ele conforme foi começando aí na igreja Deus foi trabalhando e eu falo assim que a, a melhor experiência meninos é, é a palavra transformar né é, Deus com a, com a ação soberana do, do Santo Espírito falar olha é, das trevas do seu coração resplandeça a luz né então acho que uh, não é só ver gente ser curada então a gente tem muitos testemunhos Sim. também né mas é, Deus transformar o coração o uh, um, fato de hoje meus pais estarem indo na igreja amando ao Senhor caminhando nos mesmos princípios uh, eu creio que para mim foi foi isso Deus transformar o meu coração Deus transformar o coração deles né? e daqueles que são do Senhor e como foi para você tipo porque por ser pastor e estar nesse meio do street do futsal você já sofreu algum tipo de diferença por isso, já te tratando diferente? Às vezes diferente. Tem, tem um tabu, viu, Estevam? É. Né? Uh, a, a igreja presteriana, ela é, ela é tradicional, ela é mais séria e tal, é. né? E é, eu, eu, eu creio, assim, que é, às vezes pode ser um tabu. Né? Pastor, indo lá, jogando com os mais novos e tal... É. Né? Então, às vezes tem, Sim. mas eu acho que é legal você também ter essa quebra de paradigma, né? então Sim. você vai, joga, se envolve com, com as crianças, o pastor não tem só ser se é aquela figura que está no púlpito, né? mas ter esse alcance é, missionário, sair, é, ir além da igreja, né? então acho que é, que é muito legal, então Sim. onde eu vou... Uh, eu não encontro mais isso, né? Uhum. Eu vejo, assim, até o pessoal falando, meu, pastor joga bola, né? Uhum. Alguns até falam, Se joga, você joga bola? Pastor? Alguns até desacreditam, né? Uhum. Então, tem uns que não me conhecem aí, eu, eu, eu brinco tal, tiro o pé, mas já vou com a intenção de dar aquela caneta <laughs> de perto, só porque já sabe. É como você disse, né? Não é ser pastor só na igreja, né? É. Mas alcançar... É. também fora dali é, dentro ali no, no Street ou na brincadeira você tenta falar de Deus tenta alcançar as pessoas ali sim sim é uma, é uma porta né então uh, eu, eu vejo assim eu sempre peço a Deus oportunidades mas às vezes não uh, acho que às vezes não é bacana você ser invasivo mas eu só eu sou pastor uh, faço convites tem gente que se abre uh, não gosto muito de perder, mas quando você perde, você fica ali no banco, o cara já começa a descontar a história da vida dele. Ou oh, fui da igreja também, já me afastei. E aí Deus vai, vai colocando histórias na, na, na nossa vida, né? E, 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 e Deus dá. Então, se a gente ora por oportunidades, Deus dá, Deus abre portas, né? E aí a gente conversa. Às vezes eu entrego Bíblias, com muito cuidado, né? Com muito amor, com muito zelo, em oração, rogando a Deus que Ele faça a obra. Então, é. teve também alguma experiência ali dentro do, do futebol, do street ali que, sim, que sim. te marcou também. Sim, uh, só, só colocando um parênteses, meninos, assim, quando eu terminei a, a faculdade, eu ensinei uma jogada para o falcão, né? Uh, e aí muita, muitas igrejas chegaram a ver. Eu cheguei a jogar com igrejas parceiras, então eu sou da presidiana, mas tenho muitos amigos interdenominacionais. Então, uh, e aí abriam-se muitas portas para evangelização fora do país. Então, eu sempre orei a Deus assim, Senhor, me ajude a ser um missionário aqui, mas se for da Tua vontade, uh, me, me permita ir para outros lugares, né? Então, 2010, eu fui para a Rússia, então, fiz um trabalho missionário lá, 2012 eu fui para o Chile, 2013 fui para a Espanha, fui para o país de Gales, 2015 também, algumas viagens, né? Então Deus tem... interior, É, é não, Deus tem um <laughs> você, bom. Ver, né? Igual você citou no começo, né? Às vezes a gente acha que, ah, você jogador, estava rodando ali. Deus mudou o rumo, foi para vários países, Europa, América, né? Eu falo para o pessoal, Deus surpreende, né? Se às vezes você fica num, num canto só e, e faz uma, segue a sua vontade de uma forma carnal, mas não, não, não busca a vontade soberana do Senhor, às vezes fica tudo limitado. E Deus foi surpreendente, nunca imaginei para fora, é, já, já orei a Deus, tive o sonho de conhecer, é, eu tinha o sonho de conhecer a Rússia, Espanha, né e Deus abençoou. Eu, eu, eu olhava o futsal russo, me encantava, por causa dos brasileiros, né? E, e espanhol, é, que é uma das potências maiores aí do mundo. Né? Então Deus deu oportunidade e ele realizou muitos sonhos e, e fez muito mais do que eu pedi ou pensei, né? Quando você ia para esses países, era mais de férias ou era mais por, com o intuito de, de missionário não, também? Não, era missionário. Então, eu, os, os jogadores que iam, pessoal. Eles iam no tempo de férias, mas assim, o tempo para você descansar era muito pouco, porque você pegava um, uma obra missionária para fazer, né? Então, os jogos iam desde jo jo jogos com os encarcerados, trabalho com as crianças com alguma deficiência, ah, jogos com times profissionais, jogos com. com Nível amador, surdos, então a gente pegou assim um trabalho bem multiforme, bem diferenciado, assim, desde de crianças a presidiários e, e aí vai, de profissionais, a amadores, pessoal, pessoal com, com alguma deficiência auditiva ou visual, né? até futebol de cega a gente já jogou, Sim. então imagine acompanhar aquele <laughs> barulhinho da bola lá, né? Uhum. Você apanha ou você vira ninja aqui, ó. <risos> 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 Conta pra gente comer um pouquinho, jogar contra os, os presos ali. Cara, assim, foi legal. Foi, foi, no, foi no Chile, né? Ah, Não acabei nem separando as fotos aí, mas seria legal. Então, eu, eu joguei em duas prisões, meninos. Uma tranquila e a outra de alta periculosidade. Então, na época lá tinha até um, um russo que tava jogando. Cara, gigantesco. E, e assim, eu era novo, não, não calculava os riscos, <laughs> então joguei contra os caras assim, é. sem medo, abrindo o braço, fazendo pivôzão lá, é. apanhando, ó, os, os caras faziam, ó, faziam isso aqui ó, era falta, aliás, a gente, se a gente fizesse isso era falta, o cara o cara me rasgou, ele puxou aqui ó, pelo pescoço, eu acho que eu dei um 360. <laughs> Nem falta, foi. Aí eu falava para os caras. O Giz, Ai, você o giz, giz, giz é ladrão. E <laughs> o Giza era, da, era <laughs> dele. Giz de, ladrão. E você um policial, né? Não, não. Cara, mas foi assim: jogão. É, eu apanhava, mas já levantava, tinha pique, né? para uhum. jogar, eu dava 110% lá. E foi bacana. Eu fiz amizade com eles. É, é Claro que tem os riscos lá, tem os tem policiais, mas foi assim uma benção, bênção uma benção. então a gente tem que é, fazer amizade né então na Espanha eu também cheguei a jogar contra os presos lá me destaquei e conforme eu fui jogando uh, isso abre as portas para você falar do Evangelho Sim. né então uh, preguei até lembro foi marcante assim para alguns e para mim que me veio aquele aquele texto de Atos 26 quando Paulo dá o testemunho, ele fala que, que viu a luz mais esplandecente que o sol, né? E foi alcançado pelo Senhor. Então tem tem gente que ali não vê sempre a luz do sol. E a gente fala que a, que a luz mais esplandecente é Jesus, né? Então uhum. foi uma porta, uma experiência assim maravilhosa. Gente. E como foi jogar contra os cegos, né? Porque aquele barulho lá, como é Cara, que era assim, né? não, eles, é, é é difícil demais. Uhum. É, você tem que acompanhar. Tem rios que eu faço de olho até fechado, mas <laughs> para a bola chegar aqui, é. né, então é muito difícil. Mas foi muito legal, muito uhum. legal. A gente tem que tentar, né? É, ter essa inclusão uhum. e foi uma experiência assim marcante também, uhum. Estevão. Gostei uhum. demais, sabe? Uhum. O trabalho a gente tava falando da, do, na cadeia, né? Como o trabalho missionário ali, ele se torna mais complicado, se torna mais fácil como você disse né as pessoas às vezes não têm muito acesso ó, a uma luz do sol ou às vezes não conseguem muito ver a parte da família como que, que se torna esse trabalho missionário com eles então a, como, como eu, eu, eu não sei como ele funciona do zero estava mas assim lá o pessoal já tinha essa entrada né então vamos, vamos dar uma um apoio é, já tinha um acesso então foi tranquilo para nós, né? Então nós chegamos do Brasil para ir para lá e, e falar do amor de Deus. Então eu já tinha uma, toda uma estrutura, mas pode ser que nem nem sempre seja assim, né? Sim. É, mas tem gente carente. Né? acho que em meio a, a tudo que a, alguns passam para estar ali, né? Então é uma porta de entrada muito interessante. Então em meio ao vazio, em meio à escuridão, Deus dá a oportunidade, né? Teve algum momento complicado? E algumas dessas missões, cara, assim eu não, eu não cheguei perto, não, não cheguei a ver. Mas uh, as fotos lá, uh, tem caras que, que ficavam com facão, assim um negócio doido, né? Eu, meu, eu, eu tava ali mesmo, né? Então a gente uhum. desacredita, né? Então, tem, tem alguns que, que se mostram. Os que jogaram é que assim lá no Chile tinha o jogo aqui. Uh, mas os, os preços ficavam ali, ó. Uhum. Então, tem, tinha uns caras lá, meio virado no, no giraia, meu. Uhum. Doidão. Uhum. Então, depois que eu vi as fotos, eu falei, gente, foi aqui que eu entrei mesmo, né? É. <laughs> acho que é igual como você disse, né? O futebol, acho que quebra um pouco esse, esse paradigma, né? Então, é. acho que... Até os adversários, os jogadores, eles vêm, tipo, ah, jogar com você. Então, eles vêm mais aberto, né? Como você é, disse. É. Só um, um adendo aqui, pessoal. Acho que... É, o futebol é uma linguagem mundial, né? Então, e brasileiro também ele tem facilidade, dependendo da, da situação, para entrar. Brasileiro uhum. futebol, né? Então, uhum. o nosso país já já foi, uh, não sei se ainda é retratado assim como país do futebol, né? Mas o pessoal vê brasileiro futebol, então é uma linguagem universal. Uh, tem um pastor amigo meu que falava assim: olha, uh, o futebol te leva a lugares, Jesus te leva a pessoas. Então, assim, uh, Deus abençoou muito, né? Então, ô oh, Brasil e tal. E aí foi uma experiência marcante, né? E, e Deus colocou as pessoas certinho lá pra gente falar. Eu vi um, um vídeo, sei lá, que você falou: quando o louvor toca, o pastor se inspira. <risos> <risos> então tem algum louvor favorito aí? Ah, não, eu sempre gosto. Gosto de alguns aí, né? É... Acho que a, a turminha da, dos adolescentes lá estavam. Aí foi um. <laughs> como é que fala? Um, um start para o pessoal ver mais, né? Uhum. Mas eu gosto bastante dos Vencedores por Cristo, João Alexandre. É uma dessa linha aí, né? Mas gosto de outros também. Então, de tudo um pouco. E alguma passagem bíblica tem? Tenho. Ok. É, 1 Timóteo 1, versículo 12, que fala assim: Sou grato. Para com aquele que me fortaleceu, Cristo Jesus, me considerou fiel, designando-me para o ministério, a mim que no outro tempo era blasfemo, perseguidor e insolente. Transbordou, porém, a graça com a fé na pessoa de Jesus Cristo. Né? Então é do 1 ao 14. Essa, a gente vê a água aqui, não? Eu acho que a graça transbordou muito mais que que as águas nossas aqui. Então foi é um texto. Sim, Tem outros aí, mas sim. é um dos. <laughs> eu vi que você trabalha bastante com jovens também, né? Jovens, adolescentes. Eu sei que é um, é um pouco complicado, né? Porque é uma parte que acho que tá mudando a, a mentalidade, até a mudança de corpo também do, dos jovens, dos adolescentes. Como que é para você trabalhar? Acho que até você inclui futebol, essa, esse modelo, esse estilo. Como que é? Sim, 2023, pessoal, foi assim... Um marco, porque a pandemia parou muita gente, né? E a gente teve que se reinventar. Então, ano passado a gente iniciou um, um projeto, né? Até coligado com o um canal, que é Bola no Pé, Bíblia na Mão. E hoje a gente tem um, um projeto numa, numa escola municipal. É, com o futebol e a oportunidade de trazer uma palavra de amizade, de, de consolo, uma palavra bíblica ali, né? E aí a gente tá com um projeto envolvendo crianças de 8 até 17 anos, da iniciação até um nível já top. Então a, a turminha, alguns para vocês terem uma ideia, olham o street soccer e já tem um nível assim bem avançado mesmo, né? Jogam muito bem. E aí, a, a, assim, essa, essa fase. Essas fases, né, são, são desafios, mas a turminha é, desenvolve bem, né? Então a gente trabalha esse aspecto da, da importância de viver a palavra, de viver com princípios, né? Então tem sido bacana. Alguns querem ser profissionais e a gente vai procurando assim meios para tentar uh, amigos, para quem sabe eles consigam alguma coisa, né? Não tenho tanto conhecimento. O meu conhecimento é mais dentro da, das quatro linhas ali, né? E é o que eu tento passar, meninos. Uh, essa experiência jogando, uh, os valores que eu tenho, né, como Deus me alcançou através do esporte. Eu vejo que é, que é importante eles entenderem essa benção. Não é só jogar, né? mas é viver com Jesus, para a glória de Deus. E é o que a gente tenta apresentar. Se tivesse um conselho assim que você queria falar só aquele, qual que seria para eles? cara é, sejam um luz testemunho de Jesus né então espero que assim como eu fui alcançado que eles façam alguma coisa com o dom deles né então até citando Mateus 5 nós somos sal da terra e luz do mundo que eles façam isso né então não a, a gente às vezes a gente vê muitos, muitas pessoas que têm talento mas que uh, são inacessíveis. Né? Ah, são arrogantes, não, não, não têm essa facilidade de interação, são intransponíveis. Né? Eu, eu costumo falar, olha, é, joguem, sejam talentosos, mas mostrem a luz de Jesus. Então, é um, é um conselho que eu deixaria para a galera. Nesse trabalho missionário que você faz, né? é, acredito que não, não só com crianças, mas com diversas pessoas de diversas idades. Qual a forma que você... Ah, tipo, ah, para alguém que queira, até mesmo estar tá, tá sendo missionário, qual a forma... De, de induzir, falar com a pessoa, conversar com ela. Hum, bom, eu, eu acredito que, assim, uma, uma ponte, né? É a, a oração, a gente, antes da gente já chegar ali, né? Faça em oração, pedindo que, que Deus trabalhe em cada conversa, né? O, o agente transformador da, de vidas não somos nós, somos instrumentos, né? Então, independentemente de quem Deus nos colocar, faça em oração, faça em amor, né? Então a gente tem que é, ser, um, ser bem cauteloso, né? E, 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 e tenha alguns princípios elementares da palavra, né? Posso falar. Uh, Daquilo que eu conheço de Jesus, conheça bem quem é Jesus, conheça bem a, a doutrina do pecado, conheça bem a doutrina da graça, né? Então, peça para peça Deus, né? Uh, acho que simplificando essa minha fala, é, fale daquilo que você viu e experimentou, né? Então, se você está assim, vibrante, eu creio que você pode dessa essa porta de entrada de uma forma vibrante também, anunciando Jesus. Sim, é isso que, que acho que você busca. Falar e dizer para eles, né? Isso. Qual que é mais fácil trabalhar? Criança, jovens? Ah, adultos? não, acho que tem, todos têm seus, <laughs> seus desafios, né, meninas? Acho que ah, vão ter as suas barreiras, né? Há pessoas adultas que já tem hum. todo, todo um pressuposto, todo um tipo de pensamento, Sim. mas é, é, é gostoso também, né? Olha, peça licença, posso falar daqui desse desse caminho, é nisso que nós cremos, né? Hum. Então, as crianças está ligado no 220. É, posso falar? Ela já deu três <laughs> votos em cima de você aqui, né? Mas é legal também, e com certeza a, a gente vai olhando, pedindo a, a iluminação do Senhor, e ele vai vai ajudando. né? Teve alguma criança que te impactou com alguma palavra? Ah, sim, teve, teve. Não vou citar assim, nomes, mas já já tive algumas assim que... É, já tem, tem famílias com retrospectos diferentes, né? E, e está vindo para os caminhos do Senhor. Então, assim, eu, eu, eu falo para vocês que essa, essa obra de Deus de, de transformar o coração é, é uma bênção, né? Então, você vê, às vezes... É, crianças indo na contramão de certos princípios. Então, só de você ver, assim, elas saindo uh, do furto, de certos caminhos, né? Já conheci crianças que saíram da, de vícios, né? Para o Senhor. Falar: olha, é, pastor, quero ir lá na igreja, quero conhecer mais sobre esse Cristo que você prega, né? Então, é isso. Nesse é. projeto novo, a gente está tá vendo que a, nem sempre é a curto prazo, mas. Que Deus faça a obra, né? É, eu acredito hum. que é gratificante, né? Igual para gente, a gente receber uns testemunhos, a gente ficou muito feliz, né? De, é. de ver que a gente achou que não, não ia ter o alcance que a gente imaginava, Sim. né? Sim. E a gente conseguiu alcançar. Eu acredito que para você também é, é gratificante isso, né? Porque às vezes a pessoa, igual você disse, a família vem nesse caminho, então eu acredito que o mundo fala. não... É, já meio que fala, né? Não, vai ser igual o pai, vai ser igual a mãe. Uhum. E quando vê essa mudança, acho que é o que mais é gratificante, né? Sim, e a gente ora para que, assim como Deus me, me usou para a conversão dos meus pais, ele, é, é isso, né? O evangelho entre em alguém para que as famílias sejam alcançadas aí. Hoje é sua família inteira? Não, só assim, minha família é muito grande, né? Eu tenho bastante tios lá, né? Ainda. Uhum. Não, eu respeito o caminho que eles seguem, mas hoje meus pais, minha esposa e filha, né? Eles estão é, todos no, no, no caminho, bem caminhados, pela graça de Deus, né? Amém. Aí o ministério também não é só na igreja, né? Mas é. dentro de casa também. Né? Isso. E como é, que é, é conciliar? É. A gente acha que tem muita gente que, que gosta e quer saber, né? Tipo, como que é conciliar uma vida de pastor com a casa, com a família, porque Acredito que a, o primeiro lugar é a família, né? Então aí depois o ministério. É, tem uma irmã que fala que a, a nossa casa é uma mini igreja, então tem que governar bem o lar. Precisamos da graça de Deus, né? É, sou falho como qualquer outra pessoa, mas tenho uma, uma, uma esposa que é uma bênção, minha filha também, né? E é, nesse papel de sacerdote, Deus distribui bem as coisas, né? Coloca um auxiliador idôneo. É, compatível, então a, a, minha, a história da minha esposa ela é muito parecida com a minha. Nós entramos praticamente ao mesmo tempo na igreja. Então, dou graças a Deus. Só por... não joga bola. Não, não <laughs> joga, não joga. <laughs> Às vezes eu, eu falo que joga para assustar alguns ali, <risos> <risos> mas não joga, não, brincadeira. É, e, e ela me acompanha, então eu creio que é, é muito importante a, a família funcional cristã, ela tem que ter uma, uma boa auxiliadora, um homem como sacerdote do lar, né? e, e filhos no, nos caminhos do Senhor. Então, como que foi para você? Imagino que hoje você entenda né, os planos de Deus. Mas como que foi para você na época que você percebeu que seu, o plano de Deus para você não era ser jogador, e sim, pastor? Como é que foi na sua mente? Isso? Vou só primeiro falar assim de como as pessoas vêm, né? Uhum. Então assim, Estevão. Uh, o pessoal olha e fala: meu, por que você deixou de ser jogador? Porque uhum. o pessoal pensa assim, uhum. é, é uma é uma profissão vantajosa, uhum. né? É o que muitos queriam ser, uhum. né? E aos olhos ministeriais, uh, vale a pena você estar no centro da vontade de Deus, né, esse é o melhor caminho, então eu, eu nunca tive arrependimentos, tem gente que pode falar assim, meu, eu fui na igreja, fiz isso e, puxa, eu poderia, eu poderia eu poderia, eu, eu não tenho isso, sabe, eu sou muito tranquilo eu louvo a Deus pela trajetória como ele, ele me transformou então, a, a, minha, a minha visão é a melhor possível tem Spurgeon, acho que Spurgeon vai falar isso, né, é, ser ministro, mesmo, ou pastor do evangelho, mesmo com os desafios, é uma, uma bênção maior do que até ser presidente da república, ele fala, né, mais uhum. ou menos isso, então, é um privilégio, né, não, não tem preço, né? ainda que você tenha tantos desafios no ministério, é algo assim, incalculável, é... É, é bem aquele texto mesmo, é, é, o, é o cálice transborda. Então, louvo a Deus por isso. E, e assim, eu fico grato a Deus porque eu posso fazer os dois, né? Sim, sim. É, Posso ser pastor, cuidar do meu rebanho, mas também mostrar a arte do futebol ali, né? Sim. Então, eu acho muito legal. Uh, eu vejo como uma, uma visão bem mais ampla do que a minha. Do que a minha, né? Tem um texto de Isaías que fala assim: olha, os meus pensamentos não são os vossos, os meus caminhos não são os vossos caminhos, então é, eu não me imaginava sendo pastor e jogando bola, fazendo as duas coisas uh, né, uh, coligadas ao mesmo tempo, então sou muito grato a Deus por isso. No projeto, o seu lá, bola no pé, bíblia na mão, é só você ou tem mais pessoas que ajudam? Não, né? não, sou só eu mesmo. né, Agora eu quero incluir os meninos que, que tem uma o um nível mais elevado, né? Mas sou só eu mesmo, então coloquei a cara ali e fui fui fazendo. O né? projeto ali é como é mais, é mais futebol aí leva a palavra como que então seu... o, estava eu quero nesse ano né, colocar mais mensagens, né? Antes na quando não não tinha tanta estrutura, eu não gravava as mensagens. Hoje a igreja, a igreja que eu prego, a gente grava as mensagens. Então eu quero fazer nessa pegada, nesses dois sentidos. Colocar vídeos, ensinar jogadas, mostrar alguns rachões, embora eu não esteja jogando tanto, mostrar como a escolinha tem avançado, mas também equilibrar uhum. com as mensagens. Então, uhum. confesso que faltou isso. É, eu, inicialmente eu queria colocar as mensagens e equilibrar com os vídeos, mas hoje, como é mais fácil, era mais fácil, né? Eu colocar um tripé e uma câmera ali fazendo as jogadas, então tinha mais vídeos de, ensi de ensinos de rachões e não tanta pregação. Mas agora eu quero é, equilibrar Deus. bem aí para. E nessa quando tinha a criançada aceitava bem ou Sim. tinha aquele que sempre aceitava bem. É, alguns podem olhar e o pastor né, saiu do gabinete para ou do púlpito para para fazer isso, né? Mas outro, hoje não. Há irmãos com a visão bem madura, né, Há, muitos apoiam, a minha igreja apoia super bem isso, né, então eu acho muito legal, sabem que eu estou exercendo ali, né, fora, fora do, do campo e também estou tô, tô fazendo uma atividade missionária, é, eles veem tudo como algo para a glória de Deus, então louva a Deus por isso. Né? Tem mais algum projeto? Ao conhecer outro país então a eu a última viagem que eu fiz foi em 2017 minha filha nasceu em 2018 então não sei o que Deus tem preparado se for da vontade de Deus amém né para para seguir mas hoje eu tô bem assim pé no chão se não for para viajar quero quero focar bastante na escolinha dar um apoio à região ali que eu faço parte né então a igreja é muito próxima de onde eu moro então que Deus me use ali é a minha visão hoje. Para quem procura, passo o endereço aí. Certo. É o Colégio Chileguil, a igreja, a, a, aliás, a escolinha no Colégio Chileguil. Busquem lá no, no Maps, né? Cristóvão Lins lá. E a, e a igreja presteriana de Vila Gustavo é na Avenida Bosquete 384. Então, sou pastor desde 2020 lá. A, peguei essa pandemia, esse tempo desafiador, mas tem sido uma bênção e louva a Deus. Por nesse tempo ser pastor, desde então, né? Agora perguntar um pouquinho: ó, como que foi a primeira pregação? <laughs> Nervosismo. Sim, sim. Você é, é, vem formado, você vai. A, a primeira pregação de ser pastor, assim, a, a perna tremeu que só de 11 palavras, 10 palavras <laughs> onde você falava nervoso, né? <laughs> uh, tinha sete páginas. Não, Digitava tudo para pregar. Se voasse uma folha já era, não tinha pregação. <laughs> é Acredito hoje, que foi igual a gente aqui em no primeiro nossa. É. Meu pai, até hoje, eu até é. brinco lá em casa. Falo que a semana que meu pai vai pregar, melhor nem conversar com ele. Deixa é. ele lá, porque então, se não, sim, sim. É, eu... Eu, assim, o tremor você não perde, eu fico nervoso. Eu, eu, eu tuço bastante quando. Se minha esposa me sim ela fala: está tá tenso aqui, está se preparando, né? Então isso, isso não perde, né? Que a gente não perca esse temor. Mas com certeza a gente cresce. Uh, hoje assim, eu procuro já ter, uh, encarnar o texto. O né? é, que eu estou pregando, eu tenho que colocar em prática aqui. E como que é a semana que antecede? Como que você faz para se preparar? Ah, eu já, já tenho pensado. Tenho, você tem que ler, né? Ter hum. essa vivência de leitura. Então, já estou lendo, já estou imaginando. Textos que eu compartilho com a família, eu já estou matutando aqui. né? Então, eu acho que a, a pregação, ela vem dessa vivência. Né? Pede a iluminação, Senhor, me dá um texto. E, e mais antes, já está amadurecendo, né? Então, já tem esse texto aqui que você já está sendo direcionado a pregar. Então, hum. leia a palavra. né? Então... Ah, o, o servo ele tem que ser alguém que maneja bem a palavra da verdade, né? então nisso Deus já vai dando oportunidades, vai revelando, né? Sim. É, e tem alguma que você fala assim, ah essa aqui me marcou porque eu senti que tipo, Deus revelar de uma forma diferente, sim. tipo ah tava andando na rua e Deus me mostrou aconteceu algo e Deus me ah, mostrou. Ah sim, não tem tem textos assim, tem outros que você vai vendo a necessidade da, da igreja às vezes, olha, você está para pregar no, nesse texto aqui, e às vezes Deus dá uma situação e fala, não, vai nesse outro. Né? Então, acontece. Não é sempre que acontece, né? mas às vezes uma situação de alegria, de gratidão, uma aprovação, uma tribulação que a igreja passa, às vezes Deus fala, ó, vai nesse aqui, que eu creio que cabe, né? Lá você é o, é o principal, né? Eu não fiz parte de igrejas muito grandes, em torno de 100, 150, né, 80, 150. É, então, eu, eu sempre fui pastor titular. Né, não, não tinha outro ali comigo. Né, então, é um, foi um desafio no começo, né, porque seria muito bom você estar aos pés de alguém, aprendendo, então tive que dar as minhas cabeçadas às vezes. Né. E hoje estou aí com 15 anos de experiência mas sempre na dependência do Senhor, isso é importante. Mas tem alguém que te auxilia para ajudar ah, na, até na a pregar, sim. que aprende, né? Como isso. você falou, né? Você não teve esse processo, mas acredito que tem alguém. É. Uh, hoje a, a, a igreja que eu faço parte tem cinco presbíteros, né? Então eles todos pregam, então me acompanham bem. Então tem um seminarista que está ingressando no seminário esse ano e, e vai ser bênção, né? Então Todos me ajudam ali. Então não sou só o que prego. Tem um pastor é, que está enfermo, mas que acabou sendo o meu auxiliar lá. Então é mais experiente, está na faixa aí dos 70 anos, né? Mas eu sou titular lá, ele me dá um apoio de vez em quando. Sim. A gente está indo mais para a parte do, do final. Vai pegando os patrocínios. Já aqui. É, até pedir deixar uma palavra final, que quer deixar algum conselho aí para para gente, para quem tá assistindo. Sim, uh, eu quero agradecer primeiro, né, pela oportunidade de estar aqui com vocês. Que Deus conceda mais oportunidades, viu, meninos. E a minha oração é para que esse projeto dê muito fruto. Vocês uh, sejam bênçãos também, né? E, e a palavra que eu deixo é que uh, a gente possa testemunhar de Jesus, né? Uh, a gente vê que vocês são novos também. Vocês estejam no centro da vontade de Deus, glorificando o nome do Senhor. Onde Deus usar vocês no esporte, sejam luz. E essa é a palavra que eu deixo. Mas de gratidão, mas também de testemunho. Amém. Tá é bom? Sim. Falar um pouquinho agora dos patrocinadores aí, né? Panificadora Kadosh, você que precisa de um pão, um bolo aí, um biscoito, só ligar lá. Transporte Esplendor, você que precisa de frete aí, aquático, aéreo. <risos> aéreo, <laughs> brincadeira. Você que precisa de um frete aí. Transporte esplendor. Lívia Gambá, você que precisa fazer uma sobrancelha, maquiagem. Em breve, novo endereço, hein? Em breve, novo estúdio. Gol de Suplementos. Os melhores suplementos, Os hein? Melhores que quer, ficar região, <laughs> quer ficar forte. Quer ficar forte. Então, aquele pré-treino, aquela creatina. Oliveira Tour, você que precisa de, de van aí. De van, precisa um fretado para faculdade é. ou até mesmo mecânica, só Sim. só entrar em contato. Show de bola, você que tem colocar seu filho numa escolinha para. Ficar craque nos streets igual o, Opa. <laughs> o Pastor. Ver vídeos Aí é só com ele. Craque no street é só com ele. Pizza Ville. Melhor pizza da região. sei que quer é comer uma pizza aí no final de semana. Sabadão hoje, hein? Hoje não, né? <laughs> <vou pro ar. risos> é Top Crest. sei que precisa aí limpar seu nome. Promoção é, é começo do ano só aí falar né Falar com o Erasmo. Falar com o Erasmo. Tagless. Não é? Você que precisa aí. Dos de estampados. já viram só só entrar em contato também. Entra em contato com eles. E se celulares, loja, loja do nosso amigo Ricardinho, você que precisa consertar seu celular, capa, película, acessório, é lá. E o facilita também. Você que precisa de verdura processada aí na sua dieta, só ligar lá. Então, galera, a gente vai ficando por aí. Queria agradecer o Estevam também, tá, é. tá comigo primeiro fisadinho. faz a... é. é. <laughs> agradecer o pastor que, que tirou esse tempo para estar tá aqui com a gente, Prazeres. que que Deus possa continuar te abençoando também não esse projeto que o senhor tem, que a gente, eu dei uma olhada lá, vi que tá crescendo, né? E Sim. é bom que alcança muitas crianças, que é a nova geração e que, que precisa, né? Então que, que Deus possa continuar abençoando, tanto nesse projeto, tanto nesse ministério seu. Orem muito por nós obrigado. e agradeço. Muito bom estar com vocês, viu? Deus abençoe. Fechou? Valeu, galera. Valeu, Até a próxima. Valeu. valeu. Tchau, tchau.